Sejam bem-vindos ao Sinfônica Brasa Campinas. Sou Alexandre Chagas, violinista da Orquestra Sinfônica Municipal de Campinas. Neste projeto, a nossa orquestra apresenta os artistas da cidade. Hoje, teremos movimentos iniciais da dança Brazilian Zouk Swag com Adriane Teixeira. Curta o nosso canal e compartilhe também. Fala galera, tudo bem com vocês? Aqui é a Adriele, eu sou professora de dança de salão aqui na cidade de Campinas e estou aqui junto com meu parceiro Luiz Rodrigues para fazer parte desse projeto Abraça Campinas, que vai dar uma assistência para todo mundo ficar em casa nesse momento tão difícil, certo? Então, nós viemos aqui apresentar para vocês um pouquinho do que a gente já faz, que é o Brazilian Zouk Swag. Quiser mais informações, quiser entender um pouquinho mais do Zouk brasileiro, nós temos alguns vídeos no nosso canal, aqui mesmo onde vocês estão sendo recepcionados. Dá uma olhada lá na playlist e depois corre aqui e confere esse vídeo, vai ser muito bom, certo? Ó, hoje nós viemos falar, como eu já disse, do Brazilian Zouk Swag. O que é swag? Aquela coisa de estilo, todo mundo fala swag, mas ninguém entende exatamente o que é. O swag é o seu de quê? Cada um tem o seu. Nós vamos mostrar um pouquinho do nosso e depois eu quero ver um de vocês. A gente vai começar com o um aquecimento de leve, com a música, entendendo um pouquinho do nosso corpo e depois a gente vai passar uma movimentação desafiando você. E eu quero ver. Bora lá? Vem comigo. Vamos soltar nosso corpo de baixo pra cima, ok? Começando com os nossos pés. Pisa lá. Pisa, pisa, pisa. Vai pisando devagar e vai soltando. Puxa a música com você ali, ó. Fecha os olhos e deixa subir. E vai subindo, o joelho balança. Olha só. O joelho balançou. Ele começou a dar balanço em outro lugar. Nosso quadril vai subindo. Quanto mais você sobe a movimentação, você vai sentindo pegar em outros lugares pra cima. Aqui, ó. Já chegou no tronco. Deixa eu soltar os braços. Vendo o que ele é capaz de fazer, e acredite, isso aqui é só o começo. Daqui a pouco ele vai estar fazendo muito mais. Bom, vamos para a nossa movimentação, que eu sei que é isso que você está esperando aqui, né? A movimentação não é difícil. Nós queremos que todos vocês façam. Então a gente vai dar um desafio leve
e depois eu quero ver o tempero de vocês, ok? A movimentação de forma simples, ela seria, vamos comigo, e um, dois, a gente já fez isso lá no aquecimento, pode ser abraçadinho aqui, ó. Aí, tá vendo? Nada diferente do que a gente fez lá no aquecimento. Então aqui, nós vamos pisar e vamos nos aproximando. No ritmo da música, por favor. E aos poucos a gente vai se afastar. Para poder se movimentar um pouco mais. No abraço é gostoso, mas fica com uma movimentação limitada. Então, a gente afasta para poder ganhar um pouco mais de movimentação. Chegou aqui, nós vamos fazer uma brincadeirinha. A gente pode fazer de forma simples, mais simples ainda, sem tempero nenhum. Vamos ver como é que fica. Sem tempero nenhum. Não, né? Mais legal do outro jeito. Então, vamos botar lá o nosso swag. Importante, gente, quanto mais a gente flexionar o joelho, mais a gente ganha movimentação no nosso quadril. Então, toda vez que a gente for fazer esse movimento, a gente vai procurar não deixar os joelhos estendidos, que além de machucar, prejudica o balanço do movimento, certo? Então, nós vamos trabalhar sempre com ele semi-flexionado para ganhar a movimentação do quadril, certo? Agora, como que a gente vai fazer isso? Primeiro, a gente pode fazer sozinho, cada um na sua. Eu vou ficar de costas, meu parceiro vai estar aqui mostrando a movimentação para vocês do condutor e eu do conduzido, ok? Vamos lá? Então, gente, ó, vou falar um pouquinho. Então, vamos começar bem devagarzinho, vou falando para vocês. O que eu falar agora, o condutor. Quando ela estiver falando, eu conduzir. Beleza? Então, ó, 7, 8, vai só pisar para a esquerda, junta, direita, junta. 5, 6, 7, 8. Bem facinho. 4 passinhos, abrindo e fechando. Aí, agora, faz um movimento um pouco maior. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Como a Adriana tinha falado, deixa o joelho, ó, bem solto, e ele vai dar esse swing, né, esse swag, o joelho relaxado que vai dar esse corpo. Lembra um pouco também as festas, o baile charme, essa vibe aqui. Ouviu a música? Já dá vontade de mexer, é isso aí. Então, mais uma vez, parte dos condutores, 7, 8, só curte, ó, 1, 2, essa parte já tá mais abraçadinha, 5, 6, 7, vai afastando, ó. 1, 2, vai continuar a música. 5, 6, 7, para. Para os conduzidos, esse movimento não vai mudar nada. Nós estamos espelho do nosso condutor e vamos juntos com ele. Então, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nesse primeiro, a gente não vai ter uma movimentação muito grande porque estamos abraçados. Então, se eu ficar fazendo muito movimento, prejudica na condução do meu parceiro. Então, nós vamos fazer uma movimentação mais contida. Eu posso aproveitar a parte de baixo que não está dentro de um abraço, certo? Além disso, quando a gente for afastando, nós ganhamos um pouco mais de movimentação. Então, podemos fazer esse movimento um pouquinho mais amplo, mais à vontade, sem me agarrando. Vamos lá? Então, desde a primeira,
E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Agora, segunda parte. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vou parar com o meu peso aqui na perna esquerda, com a direita pronta para pisar o próximo. E os condutores, perna esquerda livre, pronto para pisar o próximo primeiro passo. Beleza? Agora, essa primeira parte todinha na música. Vamos ver como é que fica? Costas e o Luiz vai fazer diferente para vocês. Condutor conduzido. Então vamos lá, gente. Vamos começar com a perna esquerda. Agora, o que acontece? Eu vou fazer uma intençãozinha, vou fazer uma brincadeirinha. Vou manter meu corpo parado e vou fazer isso aqui só com a perna. Tá, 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 tá. Faz duas vezes, ó. Um e dois. E agora, vou fazer um corpinho. Três, quatro. Certo? De novo. 7, 8. 1 e 2. Corpo 3 e 4. Agora, daqui, os condutores vão fazer só isso aqui, ó. Pisa junto. Nessa hora, vai ter uma condução de giro. Como que eu conduzo esse giro? Eu fiz esse movimento. Na hora que eu fiz esse corpo, ó, eu já paro com o meu braço na altura do meu ombro. Certo? E na hora que eu vou fazer o giro, eu desenho uma bolinha em cima da cabeça da minha parceira. Ó, bum, tum. Só que meu corpo é com direção. 5, 6. E aí agora eu vou só pisar 7, 8. Ah, abrimos um parênteses aqui. Desenha a bolinha e continua dançando. Mas quem ainda não tem muita experiência com a dança a dois, evitem dançar e fazer a condução. Não dá para subir a espatana, só com um treino. Então, você vai fazer só a bolinha, só o corpinho. E depois de um tempo, vai fazer os dois juntos. Vai treinando que vai sair. Eu tenho fé em vocês. Certo, então vamos lá. 7, 8, mais uma vez. Pisa, junta, pisa, corpinho e tu, ah. Aí, o que vai acontecer agora? Nós vamos marcar. Pisa, pisa, tá? Pisa e junto. De novo. 7, 8, bolinha, junto. Agora, marca esquerda, tchá, direita, esquerda e correto? Para os conduzidos, a movimentação vai ser um pouquinho diferente. A princípio, nós vamos ensaiar o espelho do nosso cavaleiro e vamos ter que girar. Girar, eu tenho certeza que todo mundo já fez na vida desde quando era criança. Hein? O brasileiro já nasce brincando, então vamos lá? Primeiro de tudo, espelho do meu cavaleiro. E 1, 2, 3 e cheguei! Chegou aqui, eu já não vou mais estar mais espelho do meu cavaleiro. Eu vou, abro, vira, estou de frente, de costas para o meu condutor. Virei de frente para o meu condutor e cheguei. É muito importante essa chegada, que é para a gente pisar o próximo passo. Frente e frente e olha ondinha e cheguei. E pode chegar mesmo.
senta lá no bumbum e fica ótimo esperando o próximo movimento. Certo? Mais uma vez. 7, 8 e 1 e 2. Cheguei o corpo. E girei. E cheguei. Frente. Frente. E olha a ondinha. Cheguei. E aí, estamos prontos para os próximos movimentos. Como já disse, lá no nosso canal, tem vários vídeos explicativos, não só de zumba, hip hop. Fica lá, dá uma olhada, que vocês vão entender legal. E aproveita e mantém lá no canal. Se inscreve e ativa o sininho. Vamos lá? Fazer agora juntos. 7, só o finalzinho. 7, 8. Pisa, junta, pisa. Gira, para. Agora, marca, junta, pisa, junta e tudo. No tempo, vocês vão perceber que aqui vai demorar mais tempo no último. Por quê? É um tempo que você vai ter, ó, para curtir mais a música, ó. Tá. E já podemos voltar para isso. E agora, vamos lá. Vamos fazer uma vez tudo de frente e depois de lado. E aí, na música. Vamos lá? 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, tá? 5, 6, 4, pisa, buraco. De lado, vamos lá. 7, 8, afasta, brincou. É isso? Na vamos música. Na música? Cinco, seis, sete, oito. Procurar a gente, mandar pra gente o que vocês acharam da aula e como ficam os passos com
com vocês. Eu quero muito ver. E é isso. Agradecer novamente a parceria com a Secretaria de Cultura, que nos deu essa oportunidade e está ajudando a galera a se manter em casa, gente. Por favor, vamos ficar em casa, vamos se cuidar, certo? Muito necessário. Muito obrigada por ter ficado com a gente até aqui e até a próxima. Warrior.